Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Oxygen Not Included na nossa base do desafio dos 100 duplicantes. Estamos aí a 25% do desafio. Por enquanto, tudo ok, mas ainda faltam algumas coisas aqui. O que acontece? Durante o processo aqui que eu tava removendo a alga daqui, eu lembrei de um detalhe, né? Que os pacus, eles comem o material e eles excretam terra poluída. Só que eu tô esquecendo um detalhe ainda maior, tá? Os banheiros que eu ia começar a mexer, né? Que eu preciso começar a mexer, na verdade, né? Chegou a hora de fazer o banheiro encanado. Eles consomem terra e geram terra poluída. Então eu tô cheio de terra poluída aqui, ó. Eu tô esquecendo completamente dela. Aqui, ó. Deixa eu ver quanto eu tenho 56 toneladas de terra poluída, pô. 56 toneladas. Eu vou... Se eu não me engano, cada... composteira... Vou colocar aqui. Ela mostra. Acho que ela gera 100 de terra... Por segundo. 100 gramas de terra por segundo. Isso vezes 600 segundos, né? Dá 60 mil. Dá 60 quilos, né? 60 quilos de terra por ciclo. Eu preciso de 75 para cada um desses. Eu precisaria de pelo menos 1,5 para cada, né? 1 e alguma coisa. Então só é 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eita. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E aqui em cima eu vou fazer mais. Vou começar a remover já os rango fruto já. Já tá. Tá na hora. E trocar aqui a minha geração. Aqui, ó. Mais importante, eu preciso gerar energia com carvão. Deixa eu acelerar esse processo aqui. Trazer esse cabo aqui pra baixo. Trazer pra cá, ó. E pra cá. Cadê o cabo de automação? Vixe, nem tenho direito. Tem 600 ali de ferro só. Mas deve ser o suficiente aqui pra... Aqui, ó. Dá. É o suficiente. Aqui, vamos trazer pra cá e torrar carvão. Chegou a hora, né? Chegou o dia. 28 toneladas de carvão, vamos deletar isso aí. E construir essas composteiras aqui pra eu ter um retorno de terra, né? Isso vai me dar uma sobrevida aí no jogo com a terra. Aqui, geradora carvão, pode ser de cobre mesmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vai, cabe 7. No final não precisa. E nem isso aqui. Aí, pronto. Vamos acelerar esse processo aqui que a gente já começa a torrar carvão. Será que tem algum fio que tá errado ainda aqui nessa brincadeira? Esse fio aqui já tá ok, não existe. Aqui tá tudo certo, beleza. Ok. Vou fazer essa torrada de carvão aí. E aqui, remover aqui, que eu quero liberar isso aqui novamente. Como é que tá aqui minha parte dos cogumelos? Isso aqui eu preciso subir mais um pouco ainda. Isso aqui sai. Isso aqui também sai. Pra eu tirar isso aqui, eu preciso de um duplicante que consiga... Tá morrendo de fome, ó. 7 duplicantes morrendo de fome. Será que seria o momento pra eu liberar... Mano, eu não sei nem por que eu não tô liberando, tá? Mas eu já deveria... Ah, já tá. Já tá com o pãozinho das neves já pra ser feito. Deixa eu pensar aqui. Não, acho que é isso mesmo. Tirar aqui essa área aqui. Tirar aqui também já, ó. Eles conseguem... Lá em cima eles vão arrancar tudo, né? 5 duplicantes com fome. Tá. Vai sair cogumelo aqui, 73%. E eu preciso ir atrás de mais sementes de cogumelo. Eles já estão abrindo aqui em cima. Isso aqui tá caindo lá embaixo. Ok, acho que eu vou fazer mais locais de alimentação. Agora que eu tenho muita alga, né? Então posso torrar essa alga aí tranquilo. Fazer mais locais de alimentação. Tirar só isso aqui pra não dar zica, né? 2 morrendo de fome, calorias subindo. 41 toneladas de terra, beleza. Aqui, ó. Já tá chegando aqui, ó. Estão fazendo a virada, deixa eu ver se é 100 gramas mesmo. É 100 gramas, 100 gramas de terra. Ele pega 300 quilos de terra poluída e transforma em 300 quilos de terra, né? Acho que é um para um a conversão. Só que a terra sai quente. Que não é um problema para mim atualmente. Arranca essa parte aqui agora.
Desmontar. Aí já estão fazendo já os... Eu preciso repor aqui esse hidrogênio, né? E aí eu já começo a fazer essa movimentação. Sabe o que eu deveria fazer? Eu deveria fechar essa fumarola aqui. Vou nem pensar duas vezes. Esquece. Eu já achei uma fumarola ali embaixo ali de... Fecha aqui. E aqui eu já vou cortar já o cordão umbilical aqui, ó. Já corta aqui e corta aqui. Pronto. Esquece. Esquece isso aqui. Fecha até aqui. E até aqui. Lá em cima eles constroem por ali. Certo. Deixa só eles fazerem essa área aqui, ó. Mano, isso aqui vai torrar um carvão? Mas vai torrar um carvão que eu não quero nem ver. É, tem terra aqui ainda. Vou pegar aqui terra. Vamos ir atrás dessas terras aí. Tem disponível no mapa. Quanto mais eu tiver, melhor. Aqui já tá produzindo terra já. Todos esses aqui. Eu vou fazer mais uma fiada dessa. Vai esquentar bastante esse lugar aqui, viu? Puxa aqui. E aqui eu faço mais uma fiada. Pode pôr pra desconstruir aqui. Olha o tanto de semente de rangárvore que vai virar ração de pacu. Aqui, já estão construindo aqui. Beleza. Tem que tomar cuidado pra isso aqui não ficar inundado. Mas eu acho que já caiu toda a água que tinha pra cair, né? É, tomar um pouquinho lá em cima. É, pera aí. Dá uma segurada aqui, Marcelo. Opa, quase, hein? Só abre aqui pra ver se tem mais sementes. Depois eu abro essa área. Aqui pode ser que tenha mais uma semente. O pacu ficou preso ali. Aí depois eles vão descer, vão ficar presos aqui. Beleza, tem mais alguma coisa aqui, tem mais um ovo de pacu. E aqui eu teria que fazer mais escadas. Aqui é a prioridade mais baixa, né? Seria aqui, ó, pra ir atrás de mais sementes. Tem mais aqui? Aqui teria mais. Tem mais aqui? Aqui teria... Aqui dá pra subir por aqui, ó. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. E 1, 2, 3, 4. Aqui. E aqui escava aqui. E aqui escava aqui. E desce aqui e escava aqui. Certo? Vamos atrás de todos os montinhos. Ó, aqui, o tanto aqui, ó. Entra por aqui. E escava isso aqui tudo. Aqui não precisa. Tem mais alguma coisa aqui? Tem um aqui. Pode ser uma semente aqui, tá? Pode ser que seja. Certo? O restante aqui. Bom, já vou tirar essa área aqui. Tudo que isso aqui é amálgama de ouro, né? Aí, beleza. Aqui é a prioridade mais baixa. Pegada é aqui, ó. Dor nas costas. E aí a gente já começa a pensar já nessa descida do oxigênio. Vamos só... Onde mais eu posso ir? Aqui embaixo, ó. Aqui, Marcelo. Deixa eu só isolar isso aqui com mais tranquilidade. Vou isolar até aqui essa altura. E já podia começar a pensar também nas mucuras aqui, né? Eu comecei, mas não terminei. É que eu tô com medo de algum duplicante ficar preso lá. Então o que, que eu vou fazer? Eu vou puxar aqui assim, ó. Por enquanto eu vou deixar os blocos normal. E aí eu só vou fechar onde precisa. Senão os duplicantes vão acabar se matando. E aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Viria aqui, ó. Fecha aqui. Aqui não precisa fechar. E fecha aqui. E aí aqui vai uma, duas portas. E abre essa área aqui, ó. Certo aí que eu vou ter dois viveiros de mucura. Bastante água. Vamos acelerar esse processo aqui. Porque aí eu já desço atrás de mais sementes aqui. Não precisa nem mais sementes, né? Já tem cogumelo ali, ó, certeza. Vou remover isso aqui também. Certo. Vamos lá, gente. Constrói isso aí. Pelo amor de Deus, que tá sem... Ó, já acabou já. Acabou o hidrogênio. Vamos aumentar essa prioridade aqui pro máximo. Da entrega desse carvão. E aqui talvez tenha mais comida. Talvez não, né? Tem mais comida aqui, ó. Entra por aqui. Certo? Escava. Aqui também.
Desce dois, escava até aqui. Desce dois, escava até aqui, escava aqui e aqui. Duplicante preso? Não. Não. Que mais? Que mais? Que mais? Aqui o tanto de comida aqui parada aqui, ó. Como é que eu chego aqui? Vou dar um degrauzinho aqui, né? E vem por aqui, ó. Aqui, consegue descer. Dois aqui e dois aqui. Perfeito. Acho que, ó, cheio de trigo das neves aqui, já me esperando. Deixa eu até liberar a colheita aqui. Aqui. Tem mais? Aqui, se tiver, pode fazer a colheita. E aqui em cima tem mais, né? E aqui. Aqui eles têm acesso a essa área, só que lá em cima eles não vão conseguir chegar. A não ser que eu passe uma escada aqui, ó. Se eu passar uma escada aqui, eles chegam até lá em cima e aqui, abrindo aqui, eles têm acesso a essa área. Na verdade, escavar aqui, porque eu não escavo a terra poluída, né? Assim e assim. Eles ganham acesso a essa área e aí conseguem coletar aqui também, beleza. Anular essa fumarola aí, mano. Tá me atrapalhando, tá esquentando essa área aqui. Só queria que eles fizessem logo esse cabo aqui de alta tensão. Aqui vai ter mais quatro bombas, né? Puxar aqui mais uma escada e do outro lado a mesma coisa. Até aqui, pelo menos. E aqui, gente, ó. Prioridade alta aqui, ó. Aqui e aqui. Preciso dessa energia chegando lá em cima. Já tô torrando carvão aqui à toa, né? Que essas bombas não podem parar. Aí, beleza. Agora eu vou descer aqui, ó. Atrás de mais cogumelo. Pode descer aqui diretão. Minha reta. Escava pra cá. Escava pra cá. Tem mais aqui? Não. Aqui pode deixar pra lá. Aqui pode ser cogumelo, ó. Escava aqui. Aqui também. Pode escavar essa área toda. Aqui, aqui, aqui e aqui. Vamos lá, vamos livrar espaço, gente. Estamos atrás de sementes, tá? O objetivo aqui são sementes. Aqui pode ir até mais, ó. Dá pra ir até aqui, tranquilo. Na verdade, mano, vai direto. Vai até aqui e escava aqui logo. E aqui, 4 de altura. Isso aqui não precisa. E nem esses dois. Aí, boa. Terra tá indo embora, hein? 33 toneladas. Gente, já pode deletar isso aqui, tá? Porque provavelmente eu vou fazer os banheiros aqui, ó. E aí eu paro de gastar terra aqui. Gastar não, né? De converter terra. Fazer banheiros aqui, ó. Onde é que dá aqui? 64 com 3 de altura. Vai dar 63, né? Aqui, ó. Dá certinho aqui, ó. Se eu isolar... Eita, apertei o botão errado. Se eu isolar aqui... Quantos banheiros eu consigo fazer aqui dentro? Com 3 de altura, né? 1, 2, 3, 4, 5. Tá ao contrário, né? Ao contrário, porque se eu quero o bônus, eu tenho que colocar a pia. Bom, na verdade, eu só preciso de uma pia. Eu posso simplesmente ignorar o fato deles ficarem sujos, né? É possível, é possível. Colocaria uma pia aqui, ó. Só pra dar o bônus. E aí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Precisaria de mais uma sequência dessa, né? E aí daria 18. Seria aqui, ó. Aqui eu precisaria de mais dois ainda. Só que não dá pra pegar o bônus. Eu quero o bônus. E agora eu preciso que vocês removam aqui. E aí, já tá indo pra lá? Certo, aí, ó. Muito bom. Agora estamos produzindo energia também com o carvão. Não, não estamos ainda, porque não construíram esse cabo aqui, droga. Os caras, que maldito, esses duplicantes só não construíram o cabo mais importante aqui, ó. Quem tá vindo? Max. Boa, Max. Resolve aí. Aí, garoto, pronto. Agora a bateria vai encher igual gente grande.
Tira esse aqui, né? Mais um aqui. Mais uma fiada de banheiro. Bom, tem espaço, né? Dessa maneira aqui, eu vou ganhar o bônus. Pra mim é o que importa. Até aqui, ó. E aqui. Sobra um espacinho lá atrás. Fritar na amálgama de ouro aqui. Ou no cobre. Não vou ter cobre suficiente pra isso aqui. 4 toneladas. 14. Eu vou ter que botar bloco normal mesmo. E depois eu vou trocando pra espalhar. Vai no arenito mesmo. Aqui. Aqui. E aqui. Dessa forma. Aqui eu não vou nem fechar, na verdade. Eu vou botar blocos aqui que espalha aqui a tempo. Dessa forma. Temperatura não, os gases. Uma porta aqui pra cada um. Bloquinho de malha em cima pra não prender o ar. E aqui dentro eu ganho o bônus. Eu preciso só do seguinte. Opa, vamos copiar aqui as configurações. Passa pra cá. Beleza, já estão repondo aqui. Uma galera com fome aí, né, mano? Estão juntando tanta gente com fome assim. O que tá acontecendo? Acho que eles estão vindo pra comer aqui, ó. E estão deixando as coisas cair no chão. Aqui, ó. Tem pãozinho das neves aqui dentro. Isso não é bom. É porque tá faltando oxigênio aqui, ó. Tem que começar a trazer oxigênio. Quem tá com fome é a Ana. Bom, ela tá do lado da comida, né? Como é que ela tá aqui de calorias? 185 calorias. Tá maluca. Pega aí a barrinha e come. Onde ela vai comer, mano? Ela tá indo comer no pior lugar possível. Aí, recuperou. Por que que ela tá indo aqui? Tá, aqui embaixo eles já estão descendo. Aqui, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Pera aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aqui, ó. Aqui. Aí aqui eles conseguem escavar tudo. Quero semente, quero semente. Escava aqui. Escava aqui. Escava. Aqui dá pra escavar. Não, aqui, ó. Tem mais uma aqui, ó. Escondidinha. Morrendo de fome. Trator e Hugo. Mano, eu preciso começar a trazer pra cá. Eles estão deixando cair toda a comida aqui, ó. Preciso fechar essa área. Eles estão tentando passar aqui, ó. Entendi. É isso aqui o problema. O problema é isso aqui. Eles estão vindo comer aqui por algum motivo. É um local que eles consideram perto pra respirar. Mas não é. O local é aqui, ó. Quer saber? Vamos parar de brincar e vamos trazer logo esse oxigênio pra cá. Como é que eu vou fazer isso? Eu tenho que trazer pra cá 5 dutos de cada lado. Aqui cabe 1, 2, 3, 4, 5. Dá pra puxar aqui. 5. 1, 2, 3. Aí 4. E aí o quinto não puxa por cima daqui, não. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. É isso mesmo. Mesma coisa aqui, ó. Opa. 1. 2. 2. Nossa, fiz uma cagada aqui. 3. É só segurar o shift, tá? Pra ser ortogonal a construção. É que eu nunca faço. Sempre esqueço. Depois que eu já cliquei, já era. E aí, como é que eu vou fazer pra separar isso aqui? Tem gente com fome, hein? Pronto. Aqui eu travei agora. Eles não estão entrando mais aqui pra comer. Ih, fez bagunça, hein? Quem fez bagunça? Primeira vez que eu vejo. Mas deve ter acontecido outras vezes e eu não vi, né? Mas o que eu vejo é a primeira vez que eu vi ali em cima escrito fez uma bagunça. Como é que eu faria aqui pra lidar com... com isso aqui. Essa água aqui tá limpinha. Tô impressionado como essa água tá limpa ainda. Isso aqui não vai ter mais. Túlio e Josué. Tá preso, né, Túlio? Você tá preso, mano. Eu sei que você tá preso. Você é um ninja. Aí, agora ele tá livre. Certo? E aqui vai ter mais uma fiada de...
pra transformar essa terra poluída em terra, que eu tô perdendo aí, né? Certo, vamos começar a trazer pra cá agora esse oxigênio, hein? Preciso trazer. Como é que eu vou fazer isso? Eu vou puxar daqui pra cá. Não. Daqui pra... Não. Pera aí, mais fácil começar pelo final. Daqui pra cá. Uma. Daqui pra cá. Duas. E daqui pra cá. Três. Aí quatro, cinco, né? Esse aqui não vai ter. Esse em cima da escada não vai ter. Então aqui vão mais duas bombas depois. E aqui do outro lado a mesma coisa. E a galera tá com fome. Um. Dois. Tô vendo esse morrendo de fome aí faz tempo escrito aí. Tem que tomar cuidado quando fica muito tempo assim. A Lara. Acho que ela vai comer já depois aqui disso aqui. É. Se sumir aqui é porque ela foi comer. Agora eles param de vir pra cá, ó, pra comer. Era aqui mesmo, ó, que tava zoando tudo. Essa escada aqui também pode sair fora. Não tem mais. E eu acho que já tem mais sementes pra plantar, né? Sufocando, ó o perigo. Tem alguém preso? Não. Continua puxando aqui. E aí, onde é que eu vou jogar esse oxigênio? Aqui, né? Aqui nos banheiros. Aqui, ó. Daqui pra cima. Constrói em alta velocidade. Tudo. Leva oxigênio pra lá, urgente. Vamos lá. Acho que eu vou até acelerar aqui, ó. Vou acelerar. Acelerar. Bora, bora, bora. Porque é muita coisa pra ser construída. Sufocando. Oh. Cliquei no lugar errado de novo. Eita. Meu Deus do céu. Que beleza, né? A conquista está assim porque eu coloquei os duplicantes com o debug, tá? Não esqueçam disso. Cliquei, coloquei os duplicantes com o Ctrl 2. Ctrl F2. E cliquei de novo nas conquistas. Parabéns. Eu tô tentando clicar pra ver quem tá sufocando e tô clicando na conquista. Preciso trazer oxigênio até aqui urgente, ó. Urgente. E aí, daqui pra baixo também, né? Se tiver espaço, pode ir trazendo. Mas aqui não tem tanta pressa de construir as saídas pra ir espalhando esse oxigênio. Mas eu preciso de oxigênio nessa área aqui. Vamos lá, gente. Não para não. Não desiste não. 6 morrendo de fome e 26 mil calorias. Nem faz sentido. Deixa eu dar o play aqui de novo, porque eu acho que já saiu cogumelos, né? Eles estão comendo cogumelo? Deixa eu ver se tá comendo cogumelo cru. Eu perco 400 calorias, né? Se eles comerem cogumelo cru. Acho que eu tirei, né? Não tirei. Tiro o cogumelo cru. É só cogumelo frito. Droga. Tem quanto cogumelo cru ainda? Nada, comeram tudo. Só o churrasco. Serve? Aí, aqui em cima eles conseguem construir tudo porque tem oxigênio. Como é que tá a temperatura? Muito bom. Agora sim. Agora a gente tá encaminhando o jogo. Vou acelerar aqui de novo. Acelera, acelera. Ciclo 28, hein? Virada do ciclo 28. Vamos lá, galera. Não existe, não. Não dorme, não. Eu preciso que esse oxigênio comece a chegar lá embaixo. Urgente. Constrói aqui, gente. Por favor. É tão simples construir esse... Opa, sufocando. Tá, aqui ele respira. Sufocando, sufocando, sufocando. Pera aí, parou. Muito sufocando. Aí, respirou. Beleza. Né? Tem que levar o oxigênio lá pra baixo, urgente. Não tem mais como. Olha o que é duto no meio da base. O bom é que agora o oxigênio desce frio e vai esfriando a base lá embaixo, né? Morrendo de fome. Já estão quase finalizando aqui, ó. E aí vai começar a descer essa pancada de oxigênio lá pra baixo. Deixa eu só desconectar aqui o que tá errado, né? Aqui tá errado. Desconecta aqui, desconecta aqui. Aqui e aqui. Aqui e aqui.
aqui e aqui. Certo? Aê, boa! Olha o tanto de oxigênio que vai descer agora nessa brincadeira. E aí essa área aqui eu vou cortar. Essa área aqui eu vou cortar. E eu preciso de mais duas, quatro bombas de cada lado para poder movimentar o que eu preciso para a base, né? Que é total aí de 10 quilos por segundo. Né? Que são 20 bombas dessa aqui no total. Deixa eu ver como é que tá a prioridade aqui. Vamos aumentar. Na verdade, deixa eu... Bom, vamos fazer aqui logo. Deixa essa fumarola aí fazer o serviço dela. Ver como é que tá a temperatura aqui. É, vou isolar ela logo e que se dane. Agora já estão subindo aqui para pegar mais coisas. Aqui dá para cortar. Não achou mais nada aqui. Como é que tá aí o plantio? É, tá, vamos liberar aqui mais locais. Água, sub 10, ativar. E traz água para cá. Eu não tenho nenhum duplicante que pode tirar esse vacilador daqui. Eu teria que... Bom, não é muito bom colocar essa sub 10 enquanto os duplicantes estão morrendo de fome. Mas vamos ver quem é que tá morrendo de fome. Tá com 900. E o outro tá com 900 também, beleza. Então dá pra deixar eles colocarem a água aqui. Pra eu já movimentar o que falta. E esses pacu, como é que estão? Selvagem. 84%. Selvagem 50, 70... 78, 39, tá indo. 55, agora vai, hein? 63, 45, agora vai, agora vai, agora vai. Aqui, mais uma fiada aqui. Opa! Aqui já era, pode parar. Desmonta. Aqui também já... Não, ainda não. Caiu alguns gramas só de água aqui. Eu preciso de pelo menos... Aí, tá bom, 6 quilos, tá bom. Pode parar. Desmonta. Aqui já deu. Pode parar, desmonta. Aqui já deu. Pode parar. Vou copiar aqui e fazendo nos outros, que aí... Esse aqui também pode parar, porque já caiu lá embaixo. Esse aqui não precisa. Esse aqui já foi. Esse já foi. Esse já foi. Esse já foi. E esse já foi. Pronto, rapidinho. Quanto caiu aqui de água? 147 kg. Ainda caiu muito. Boa. Só preciso secar aqui agora. Até aqui. E daqui pra cá. É, não posso secar a lateral aqui, senão ele seca a parte de cima da água. Eu preciso de um duplicante para remover isso aqui, ó. Deixa eu ver, eu tenho um duplicante bom de construção. Quem é que tá aqui com a construção melhorada? É a Catarina. Deixa eu ver, Catarina, Catarina, deve ser essa aqui. É ela mesma. Se eu der mais 2 pontos para ela, ela fica no limite da moral, hein. Bora. Pronto, agora eu tenho quem remova isso aqui para mim. Deixa eu desconstruir essas coisas aqui. Constrói isso aqui. E isso aqui também. Pronto. É, esse aqui não, né? Esse aqui não. Esse aqui ainda vai pingar água ali. Deixa só ela remover o vacilador neural. Tá descendo oxigênio? Aleluia. Aleluia, mas tá descendo um hidrogênio também. Não tá vindo esse... Ah, esse hidrogênio tá vindo daqui, ó. Tá vindo por aqui esse hidrogênio. Tá, tá, é pouca coisa. Eu ia filtrar, acabei nem filtrando, né? É, tá alguma coisa desconectada. Escaldando. Aí, Max. Daí, Max, não precisa construir aí ainda. Tem mais coisas pra fazer. Ó, aqui eu preciso tirar. Tira até aqui. 4 bombas de cada lado. E aí eu vou ter uma remoção... Total. Max, sai daí, Max. Eu não tenho maca, Max. Sai daí, Max. Sai daí, Max. Sai daí, Max. Eu não tenho... Putz, vou ter que fazer maca só por causa desse maldito. Eu não queria fazer maca. Vou botar uma aqui, uma aqui e uma aqui. Droga, Maria sufocando. Maria, isso, respira aí. Vários cogumelos, hein? Já tá rolando, hein? É, eu preciso só agora dar uma ajeitada, sufocando. Não, tá tudo certo. Porque eu removi
Tá cheio de pulmão de lima agora, hein? Olha o perigo. Acho que não tem energia chegando aqui, ó. Não tem mesmo. Esse cabo aqui. Conecta aqui. Energia até aqui. Daqui pra cá. E daqui pra cá. Tá desligado essas aqui de cima. Tem comida, hein? Tem comida. Ó, tá saindo esporo fúngico, então já vai plantar a quarta fiada. E aí só fica faltando duas. Vai dar certo, gente. Vai dar certo. Eles estão chegando já aqui embaixo? Estão descendo. Puxa essa água. E agora já foi. Max, deita aqui. Agora. Ó, a fumarola parou. Vamos aproveitar pra construir isso aqui logo. Antes que outro venha aqui se matar. E aqui vai mais... Uma, duas, três, quatro bombas. Do outro lado, uma, duas, três, quatro bombas. Aqui. Aí. Aqui é o seguinte. Essa daqui de trás, pluga aqui. E essa aqui da frente, pluga aqui. Ó, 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 ó. Ó. Ó a inteligência. Sai daí, Zé. Constrói por fora. Sai daí, Zé. Some daí. Some daí. Vou ter que cancelar. Acredito. Sou muito tonto, mano. Tem mais alguém que tá machucado o suficiente? Ó, agora a Maria. E a outra Maria também. Que droga, hein, mano. Antes que essa fumarola volte a expelir aí. Vai me lascar tudo aqui. Aí aqui eu preciso dar eletricidade pra essas bombas aqui. E pra essas bombas aqui. Eu preciso ajustar alguma coisa nessa descida? Aqui tá errado, ó. Isso aqui não existe, isso aqui não existe, nem isso. Aqui embaixo tá tudo certo. Isso aqui também não existe. Isso aqui também não existe. Esse daqui não vai ter. E esse aqui eu mantenho pra puxar pela ponta. Igual eu fiz com aquele outro. Então, este aqui vai pro lugar aqui atrás. E este aqui vai pro lugar aqui na frente. Pronto. Ufa. Aleluia. Tô puxando oxigênio pra valer agora lá pra baixo. Aqui, ó. Essa área aqui, muito importante. Como é que tá a temperatura? Olha aí. Ó, conforme vai entupindo aqui, já vai começar a sair mais pra baixo. Deixa eu remover dióxido de carbono aqui, porque eu desliguei esse cara à toa, né? Tome mais esporo fúngico saindo. Vamos lá, cai uma sementinha aí pra nós. Não, não caiu. 10%, gente, de chance. Aê, uma aqui, boa. Mais uma. Aê, boa. O ideal mesmo é que você use o seu duplicante que tem mais habilidade de colheita, tá? Pra fazer a colheita da... Pra ter maior chance de pegar sementes, né? Mas eu não tô, né? Eu não tô nessa posição de poder ficar escolhendo qual duplicante vai pegar, tá? Não, não tô nessa posição, não. Então, vai na sorte. 10% é 10%. Chance base. Eu tenho duplicantes que estão com a prioridade alta, né? Na colheita. Beleza. Mas eu não tô escolhendo, não, tá? Tá quase saindo mais aqui, hein? E aqui, como é que eu vou fazer? Vamos lá. A água pode puxar pra cá. Não tem problema, não. Pra cá e pra cá. Eles só vão usar uma vez por ciclo. Uma vez por ciclo, cacete, né? Eles vão usar 5 vezes por ciclo. E aí, a água, eu poderia entrar com uma prioridade de cano, né? Se eu entrar com uma prioridade de cano, dá bom. Porque aí eu utilizaria isso aqui, ó. Uma ponte aqui assim. Dessa forma. E eu traria essa água dos banheiros por aqui, ó. Uma... Duas. Três. Desce aqui direto e encaixa aqui. E aqui. Ponte. Uma, duas, três. Tô conseguindo manter aqui de boa. Eu iria encher essa água de germes. Mas eu acho que não vai ter problema. Eu acho, tá? Bastante barra de lama saindo.
Vamos ajustar aqui a parte da... Deixa eu só ver quem é que tá morrendo de fome. Carol, está presa? Não, não, não tá não. Puxa aqui mais uma saída aqui. Aqui vai ter outra. E esse duto vem até aqui. Vamos lá, gente. Último ciclo do episódio. Confio em vocês. Para eu continuar puxando. 19 mil calorias, 12 toneladas de terra, 63 de terra poluída. É, vamos acelerar isso aqui, ó. Acelerar isso aqui. Para fazer mais terra. Bom, como já tá saindo oxigênio lá embaixo, eu poderia acelerar os banheiros já, né? Pra eu ter mais moral aí, que eu tô começando a gastar pontos de moral. Então, acelerar isso aqui seria uma boa ideia. Né? A parte da descida do oxigênio... Bom, deixa eu fazer logo a parte da descida do oxigênio. Que seria basicamente isso aqui. Isso aqui. E eu coloco na sub-8 a parte do banheiro. Aqui, ó. Sub-8. E aqui, 8 também. Aqui, aqui. E essa ponte aqui também, ó. Sub-8. 11 toneladas de terra, 64 de terra poluída. Beleza. Estão descendo aqui, ó. O importante é descer. Nossa, outro bioma gigante aqui. Que eu poderia descer por aqui e ir atrás de mais sementes, né? É, mas aqui já ficou ruim já porque não tem oxigênio perto para eles respirarem. Teria aqui dentro, mas é pouco. É pouco. Tem barra de lama e rango em conserva dentro do... Dentro da água aqui, ó. Vai estragar. Opa, removeu aqui. Boa. Põe aqui. Isso aqui sai fora. Isso aqui sai fora. Beleza, já tá faltando sementes. Vai dar certo, vai dar certo. 18 mil calorias. Ainda tem terra suficiente, eu acho, pra manter até eu completar todos os cogumelos que faltam. E também as mucuras, né? Pra começar a trazer as mucuras pra cá pra escovar. Aqui, ó, já vai rolar o restante das bombas que faltam. E aí os dutos... Ué, não pluguei daqui pra cá, não? Aqui. Como é que ficou isso aqui? Esse aqui vai descer direto. Tá. Aí, o tanto de oxigênio descendo agora pra base. Aleluia. Beleza, aí eu gasto essa terra poluída. Eu acho que eu deveria era levar essa água... direto? Sem deixar pingar aqui, né? Essa água aqui, ó. Ao invés de pingar aqui, eu dividiria ela aqui, ó. Que aí subiria direto novamente aqui e aqui, ó. É, mas essa ponte aqui não tem nada a ver. Desmonta aqui. E aí eu não pingaria água com germes aqui embaixo. Evitaria, né? Já alguma coisa. Porque aqui em cima, aqui, o que eu tenho que fazer agora? Agora aqui é muito simples, né? Eu coloco aqui embaixo aqui alguns blocos para isolar essa área. Tipo aqui assim. Aqui e aqui. Deixa eu só fechar aqui logo. Pois ainda tô machucado. Ela tá bem machucada. Isso é um perigo, né? Duplicante queimado assim é um perigo. Até aqui assim. E aí nós vamos espalhar aqui alguns vasinhos pra... o broto companheiro. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tá friozinho aqui, 100 graus só. Tá tranquilo. Sufocando. Tá não, Túlio. Tá não, tá não. Tá de boa. Se eu fizer um buraco aqui... Não, aí vai sair o... Tem que fazer um airlock, né? Cogumelo saindo. Certo. Como vai virar o ciclo já? O que eu vou fazer aqui, ó?
Eu tenho sete duplicantes só que estão grelhando, ó. Vamos pegar todos que tem e colocar eles para grelhar da maneira correta agora. Vamos procurar aqui, ó. Você. Quem mais? Todos que já tem um ponto em grelhar ou que tem coração em grelhar. Aqui você. Você. Vamos lá, todos aqui. Pera aí que eu já volto. Pronto, ó. Deu 11. 11 duplicantes que grelham. Né? Vou sair aqui. Agora eu vou nas prioridades. Né? E vamos subir aqui todos os duplicantes que estão com pontuação alta na cozinha. 2. 3. 4. 5, 6, 7, 8, 9, esse aqui não, 10, já é esses 11? Não tem mais, pô. Não tem problema não, duplicante errado, ficar com o cozinhar alto, porque ele não consegue chegar no fogão, tá? Eles só vão no microcompactador mesmo. No compactador, quer dizer, microbiano. Então não tem problema. Aqui, ó, você também é cozinheiro bom. Ciclo 30 virou na hora. Três duplicantes morrendo de fome. Oxigênio torando no meio da base. Temperatura ok, verdinho. Certo? Deu bom. Ciclo 30, estamos bem. Puxa aqui, ó. 2, 3, 4, 5. Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio, né? Fazer os banheiros. E colocar os vasinhos aqui com o broto companheiro para descer lá para base. É, pior que vai ter duplicante alérgico. Putz, esqueci. Não posso fazer isso. Vai ter duplicante alérgico no meio dessa brincadeira aí. Não posso fazer isso. Esquece. Cancela. Cancela, cancela. Finalizar por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching it end.